Hoje você vai aprender a fazer uma receita fácil, barata, rápida e muito saborosa. É o bife de repolho. Calma, não precisa torcer o nariz. É para enxergar esse vegetal de um outro jeito. Anota aí os ingredientes. 4 peças de repolho, 4 filés de peito de frango, ervas finas, sal, pimenta calabresa, lemon e pepper, páprica, maionese, 4 colheres de creme de leite, 2 colheres de mostarda e tomate. Essa receita rende 4 porções. Bom, e quem vai ensinar essa receita maravilhosa pra gente é a Luciana Mirihad, que é youtuber, blogueira, massagista, manicure, cabeleireira, enfim, tem um currículo extenso aí e acumula só no YouTube 8 milhões de inscritos. É a maior youtuber feminina nesses canais de culinária do Brasil, é isso mesmo, né? É isso mesmo, Camila. E o que que você faz? Qual que é o segredo desse sucesso? Ah, e escritora, já é autora de 2 livros de culinária. O segredo do sucesso, Luciana? O segredo é trabalhar, né? O segredo do sucesso é trabalhar, não desistir nunca, por mais difícil que pareça. Continua trabalhando que o Senhor vai te abençoar e a hora que a sua vitória chegar vai ser só glória, só bênção. E o que você ensina nesse YouTube? Você ensina um jeito fácil de trabalhar na cozinha, trazendo muito sabor também para pratos do dia a dia, né? É, a gente fala que são receitas rápidas, fáceis, práticas, econômicas e aumenta a renda financeira. Porque tudo que a gente ensina no canal Culinária em Casa, a gente também ensina a vender e ganhar dinheiro. Às vezes tem aquela dona de casa, Camila, que fala assim, ah, minha vida acabou, tô cuidando de neto. E a sua vida tá apenas começando, porque você tem um fogão, tem panela, sabe cozinhar, faz marmita, vai vender, faz pão de mel, pão de queijo, panetone que tá na época. Nossa. Então a gente incentiva muito. A gente é um canal também de empreendedorismo, que a gente fala assim, você nasceu com um dom. Às vezes o seu talento ainda não é a culinária, você não nasceu para aquilo, você quer fazer uma faculdade de medicina, de outra coisa. Mas a culinária pode ser uma ponte para você chegar no seu objetivo. E tem coisa mais gostosa do que você reunir todo mundo e saborear aquela comida? Ah, é uma forma de compartilhar até amor. Porque tem o toque especial é amor, né? Onde tem amor não falta nada, Camila. Aí, ó. Né? E aí eu quero saber qual é o primeiro passo então dessa receita, que é um bife de repolho. É um bife de peito de frango, mas numa caminha de repolho. Tem muita gente que deixa o repolho abandonado, né, lá na geladeira e não precisa. Você não precisa comer ele só refogado, nem como uma salada. Você pode fazer esse prato delicioso que a gente comeu lá no Chile e eu decidi trazer para fazer aqui no meu canal. E claro que a gente deu uma adaptada, né, brasileirou bem o prato, mas ficou muito saboroso. Eu espero que todos vocês gostem. E qual que é o primeiro passo? A gente começa por onde? Primeiro passo, nós vamos temperar os filés de frango para ele pegar o sabor, né? Então aqui, ó, a gente tem o filé. Eu gosto de fazer assim, ó, Camila. Eu coloco aqui na tábua, pego a faca, dou uma batidinha, ó. Com esse lado mesmo da faca. A gente vira aqui, ó. Pra que isso? Pra penetrar tempero. Mais tempero. É. É igual a gente amassa, faz assim com o bife, né? Pronto, a mesma coisa. Ó. Você vai fazer isso com todos, tá? Eu já tinha feito com 2, deixei esses 2 pra mostrar pra vocês. Isso aqui é muito bom. E aqui você vai ter quase três receitas em uma. Porque se você fizer só com o repolho, vai ficar gostoso. Se você fizer só com o filé de frango, vai ficar gostoso. E a dupla, então, ficou sensacional. Caso perfeito. Caso perfeito. Ó, fez isso aqui, a gente vai pegar aqui, ó. Pouquinho de páprica, essa aqui é a páprica doce, defumada, doce defumada. Tudo bem, Camila? É, eu tô aprendendo a utilizar uns temperos diferenciados. Lemon e pepper. Tudo isso aqui você encontra naquela parte do supermercado que vende os condimentos, tá? Pimenta calabresa. Quem não gosta de pimenta, não põe, porque pimenta calabresa arde sim. Vou colocar sal. Aí, isso aqui é um pouquinho de ervas finas, tá? Só aqui já tem tempero, hein? Só aqui já tá. Ó, e aqui a gente vai colocar, pode ser suco de limão ou suco de vinagre. Suco de vinagre não, né? Vinagre, senão eles vão procurar suco de vinagre. É o vinagre de limão, no caso. É, ou pode ser qualquer vinagre. Qualquer vinagre um. Da sua preferência, ó. Aquele de maçã também. Também, qualquer vinagre.
limão fica muito bom também. Aí se eu colocar limão, pode ser só o limão, não precisa só colocar limão e vinagre. Não. Tá. Suco de meio limão aqui para esses 4 bifes é excelente para não ficar muito azedo, né? A gente vai reservar. Aqui a gente vai preparar os bifes de repolho. Eu já deixei cortado, mas eu vou cortar um só para demonstração, tá? Você vai cortar aproximadamente 1 centímetro. Pra ficar bonito. É um dedinho assim, é um dedinho, quase, né? Tá. O seu pequenininho, não, esse aqui, ó. O indicador. Ai, Camila. E tem que ser mais grossinho mesmo assim, mais, né? Mais grossinho porque vai fazer uma caminha ali, né? Então, ó. Ó que bonitinho, ó. Tá vendo? Ó. Vai cortar aí assim. É uma fatia dessa pra cada peito de frango. Pra cada peito de frango. Tá. Meio repolho dá umas 4 fatias. É, um repolho de médio para grande, você consegue fazer até umas 9 fatias. É legal também, porque é completa, é uma refeição completa. Você vai ver que tem a salada, tem a proteína, né? E ainda tem o molho que a gente vai colocar por cima. Aqui a gente faz do mesmo jeito, a gente vem temperando com os mesmos temperos. Ah, tempera eles também. É. Gente, páprica, quem não sabe o que é páprica, páprica é pimentão. Então, assim, é muito bom, até pra quem acha indigesto, eu só não vou colocar pimenta nessa parte, tá? Ah, porque você já colocou lá no... já coloquei no frango. Numa receita pra criança, a gente tira a pimenta calabresa, tira, né? Tira. Mas fica gostoso do mesmo jeito, claro, né? Fica maravilhoso. Só vai tirar a picância, né, do prato. Agora aqui, a gente vai levar 10 minutos no forno. Só ele? Só ele. O forno tá pré-aquecido, temperatura de 180 graus. Vou levar ele por 10 minutos, tá? Eu pré-aqueci o forno por 10 minutos. Mas se você já colocar ele no forno frio, aí você tem que deixar uns 20 minutos, tá bom? Tiramos do forno, ficou lá 10 minutinhos. A gente vem com maionese. Uma colherzinha de maionese em cima de cada um. Eu prefiro usar esse bastãozinho aqui, ó, que dá pra espalhar bem legal, ó. Agora a gente vem aqui, ó, com os filés, que já estão aqui, ó, marinando nesse tempero. O legal aqui, gente, é que ele realmente encaixa certinho, ó, um em cima do outro, ó. E também, você já pode comprar os filés de frango assim, cortadinhos, pra você não ter trabalho mesmo. Que é prático. Agora a gente vai levar 15 minutos ao forno, tá? Continua lá pra dourar. Deixar esse filé de frango bem suculento e gostoso. Então, o tempo é muito preciso aqui. Tem que ser de 15 a 20 minutos, não pode passar. Lu, explica pra gente. Esse, então, é o ponto, já dele mais douradinho. É, deixa ele douradinho assim, porque aí ele tá suculento por dentro e o douradinho é mais por cima. Se você tiver aquela função grill do seu forno, não liga. Né? Porque senão ele queima muito por cima e não é o ideal, não é o que a gente está procurando nesse momento. Agora a gente vai colocar queijo por cima. Vou colocar uma fatia grossinha de mussarela em cima de cada um. Tem jeito de ficar ruim não, Camila, isso aqui. Tem de jeito nenhum, ó. Derreteu, tá quase pronto, porque ainda falta o toque final. Tem um grande final da receita, hein? Um grande final. Lu, ficou quanto tempo lá? Explica pra gente agora quais são os processos. A finalização é até o queijo derreter. Enquanto a mussarela derrete lá no forno, um outro tipo de queijo, o raclette, borbulha aqui. Se tivesse como transmitir cheiro, meu amigo... Preparado? Tô. Preparada pra essa emoção? Ó. O legal é você usar o queijo raclette na finalização mesmo, do jeitinho que a gente tá fazendo aqui. Aí você coloca uma rodelinha de tomate... Um verdinho. Prato de restaurante em casa. Tá pronto. Vamos lá? Agora é a parte difícil. Bem difícil. É a parte sofrida da repórter, né, gente? Experimentar. E aí, ó, tem um molhinho aqui que a gente pega e coloca igual aqueles chefes, assim, faz um negócio assim, ó. Assim, tá bonito? Tá bonito, bonito não, mas tá gostoso, tá, né, Lu? Muito bom. O que é esse molhinho? Explica pra gente. Esse é um molhinho de mostarda. Então assim, ó, vou explicar rapidinho. 4 colheres de creme de leite, 1 colher de sopa de mel, 2 colheres de sopa de mostarda. Mexe tudo e serve com esse delicioso prato que a gente fez hoje, que é um sucesso, gente. A gente que gosta mais do molho do que do frango. Lu,
sensacional. Ah, obrigada, Camila. O repolho, ele mantém essa crocância dele natural. Natural. E ele dá um sabor todo especial, junto com o frango. E aqui tem dois tipos de queijo, que é o queijo normal, mussarela e o raclé. E o raclé. Sensacional, uma refeição completa. Aqui não precisa de mais nada. Completíssimo. Só ser feliz. Ser feliz, pode comer e ser feliz. É super nutritivo o prato. O repolho, ele tem essa crocância que não, se você não, se eu não te falar, você nem sabe que é repolho, né? Ok, só o repolho, ó. Que às vezes o repolho, ele tem um gosto bem acentuado, né? E nesse prato, assim, nesse complemento aí, ficou perfeito. Eu elogio, eu mesma elogiando minhas obras. Mas é isso. Mas ficou uma delícia. E agora eu encerro minha participação, né, gente? Que agora eu preciso comer. Olha aqui, gente. Muito gostoso, muito maravilhoso. Quem não tem o raclé em casa, pode deixar só com a mussarela mesmo, isso, né, Lu? Isso, usar o grill do forno, que fica maravilhoso.